Cruz, nae cruz, mia mira umbra luz, y maricibi Jesús su cordón, y ma baiku fe, y ma haya pordón, pese mi por cantawe. Di verdad, mi te bisabo, awe lobo ta cerca mi. Ten paraíso. Lucas 23, versículo 43. Meu man, awe, Senhor, também mostra nós um par de coisas, um dia mais, no momento na aqui, para que nós possamos compreender daqui com a gente é parte aqui agora. Meu dia aqui. De verdade, me avisava. Awe, logo está cerca de mim, de um paraíso. Nós acorda de Lucas 23, isso aqui é de três frases de Jesus, prometo ele morrer na cruz. Então, dado momento, tem dois crucificados, uma mais, junto com ele na cruz. Então, é criminal, não com a hora de colocar, se ainda não é a hora de acabar com ele, é borte ele na sua cabeça, já, então, é letra em grego, latim, hebreu, que está visa, essa aqui está é rei de Odiuna. Então, é é criminal, não, que a ordem colocar aí, não, está para blasfemia. Visando, não está apta de Cristo, salvo um mês. E nós, mas é outro contestar e repreender, visando, nem Deus não está teme, sendo que está bom de mesmo sentença de condenação. E nós, justamente, passamos a nós a receber lo que nós a merecer de aia, para nós hecho, não? Mas o homem aqui não faz nada mal. E ele avisa, Jesus, guarda de mim, ora vou chegar de morrer. Jesus avisa, de verdade me avisava, ave logo está cerca de mim, tem paraíso. Então, ave, não sabemos o que consegui. É parte aqui da minha para nós para compreender. Mas uma nota coisa fácil, não dá? Me dá mesa. Mas nós me cessaram. Nós me cessaram aqui, não? Mas uma se nós, nós também pega. Então, me quer mostrar algo aqui. Me dá para levar em três. Cruz na aqui. Meu meta representa Jesus. Então eu vou mandar links. Vou dar aqui um com a sala e com essa papia. Então o que está pensando? Nós estamos especificando um rato. Mas nós vamos compreender o que está passando. A ambra aqui. Está sala e pisa. Está sala e pisa. Jesus. Não está a botar de Cristo. Então, a Bíblia está avisa que o aguardo, um criminal que o aguardo colocar em não estava a blasfemar. O acro, mano, não sabe, blasfêmia contra o Espírito Santo, não está a aguardo tolerar. A vedor que a mim, em ida que fala, sabe. Então, a Bíblia está avisa que o Espírito Santo está, Espírito de Deus, Espírito de Jesus mesmo. Me saco aqui não, aunque que Jesus estava tá morrendo, Jesus estava tá entregado seu espírito na Deus. Aqui não, da tá, Bíblia tá relata que o homem aqui estava tá blasfemando. O que é que me indica isso aqui? Ora que está blasfemando, se você mira de revelação, também você vai mirar que ora que é besta, que é um cacho, de dois cachos, da saliva da mãe. Não está começando na boca, não está tendo palavra de blasfêmia. Blasfêmia significa que a passa é a fronteira de querer de Jesus. Blasfêmia significa que tudo o qual Jesus está mira como branco, agora está mira como preto. Então, até pode dar um outro tipo de color também. Pode pensar, don't create. Blasfêmia significa que você rechaça
autoridad de asunto de arriba bo. Blasfemia significa a mí también interpretar esta manera mía está bon y me está dando mi mes autoridad. Tú eres aquí nan, bota mira tal lo cual que enemigo así por di momento que esta bota llama Lucifer que la guarda está por el cielo te saque a ver su trabajo de más grande aquí en el mundo. Ya también se está guarda llama Satanás, está guarda llama el dragón, el bestia, nan tú eres que está caído de su reinado, tanto simplemente representé. Ante hombre aquí, de caso aquí, era representar el enemigo. Con palabras de blasfemia, está dice, no está apto a Cristo, y que me dice a ferro a Cristo, ah, well, salvo un momento, ¿no? Salvo un momento. Ante y nos, que me dice allí, si está sin el mes, o si Jesús a salva su mes por la cruz, va por la cruz literalmente. Anto que si Jesús en verdad a salva a dos criminales, es un aquí, bajando por la cruz, le no va a querer de Jesús, to. Le la busca un otro cosa, para avisar que el mes va por la cruz, el palo aquí, bra, el clavo sale, ahora la cae, la tira un boj, la vira, cae bonco y no muri. Que en todo tipo de cosas, eso, blasfemia de cosas, blasfemia de así. Troce tu palabra, papi, y en cosas que no tiene nada de ver que es verdad, pero que está obvio ser que es verdad, para gente que es loco, que me dice, es aquí, ama que estás, que me dice otra palabra, que el abajo de cruz aquí, nunca le no entrega na Jesús, nunca nos entrega la salvación eterna. Ya, le la sigue así, sumes costan, anto, corre, ve la turco de autoridad para me seguir con sumes costan. Ta exacto lo cual que la papia, bota mire cortico, pero fue ahora que ve y me avisa, que esta bota blasfemia, saque significa acaba con nada bon, nada de quiere, nada con. Lo pora approach llega cerca a Cristo de una manera inocente, lo no pora llega. Tapi sei Bible ta relate de manera aquí, para comprender con otra palabra, el hombre aquí simplemente salvación ta para fuera de su camino. Para nada de mundo, el hombre que lo no a salva. Siendo como tiene un salvador colocado en nada, mismo ta tengo quiere, anto ta para clanto, ave mi humana. Esa aquí está el mundo aquí también. El mundo aquí está mirando hope y costa sucediendo. El mundo aquí está mirando guerra nan, y rumor nan, de guerra. El mundo aquí está mirando combustible, el precio de combustible está subiendo. El precio de promedio de necesidad en el supermercado está subiendo. Pero el pueblo aquí está queda para arriba con un tipo desorientado, un tipo deshogar, un tipo de fiesta. Mene, ave, y un día sin aquí, en el lugar de meditar, hope está puede caminar, baila man, baila de intent, busca fiesta para baila. Todo el tipo de cosas aquí, está el tipo de cosas que gente no que cabe comprender, son que me hace cosas, tiene mucho estrés, etc. Pero vos aquí te pasa, con todo el estrés que vos tienes, bota vai festa, bota vai goza, ora bota dentro de um bom ambiente, tem mesmo estresse e tem a trove. Tem mesmo ambiente e tem a trove. Para sombra, bota aí que o que bota se bota estela e coisa aí. Bota cura e feche, pero é tá alcançado na caminho tó. Então, essa aqui, tá lo qual, o nosso que mira. Nosso que mira a realidade, nosso que aceita a realidade, no es lo que visa es arriba mi mismo no por na mi hinca mi vida de man de Cristo este camina esta verdad esta vida no está mira lesa evidencia no está mira tiene testimonio tiene nan entregar la vida a Cristo con milagro nan comienza a correr la vida con na llega un camina cu arriba na mes. Si no te vas a drogadicto, si no te vas a adicto a la gente mujer, si no te vas a adicto a la casino, si no te vas a adicto a la trabajo, ahora te vas a contar qué sucede con él, qué Dios ha venido a hacer en la vida, y él no quiere con él. Él dice, ay, te metes para que su costa, para que su hora la llegue, para que qué tipo de cosas te va a atender,
La palabra no es blasfemia, pero la gente no quiere reconocer que tiene un poder más allá que es unido al Señor Jesucristo. Entonces, está aquí está representar a gente que no hace cuánto hemos visto las cosas de la Biblia, hasta de la iglesia, de la denominación, tanta vez que quieren cosas robustas, ahora vamos a mostrar la doctrina de Cristo. Não está por aí, sabe? Não está assim, mas você mira aqui, ora me conta, me mira três. Ora me diz aqui, que você quer passar. Quando mira com um dia um assunto de sábado, você vai é coitado para o dia, não. Mas ora bom mira a Bíblia, bom, ora bom aqui santuário, e a maioria não conhece santuário, e isso não conhece, não conhece completo, sua igreja nunca não é completo tampouco. Então, você mira, dentro de tudo é aspecto, não. Que está mostrando para trove, está quem Deus está, está quem está Jesus. Então, hasta, tipo, hasta bisabo, é assunto agora que de blasfêmia e, para chamar, é dragão, é ela em que assina bom, é outro, que é assunto, me bisabo, com a Santa Papa de Trinidade aqui, o Aco também de Revelação 4, o Aco com coisa aqui, não, de Revelação 4, já, é da Papa de Trono de Enxel. Então, olha o papel de trono de Shelley, vou mesmo ler, vou seguir bem, vira na Revelação 5, então vou mirar, e minha mira de mandrete de assunto, que está sentada, riba e trono, buque que vive para dentro e para fora. Então, está para seiar. Então, olha que vou seguir essa, vou mirar que simplesmente é tá dois tronos da tem. É trono de Tata, então é trono de Yu. Agora, se acaso, se acaso estava da Sina, quando tem um assunto de Trinidade, no mês da tem três tronos de enxelo aí, ora com Juan Amira, sabe? Família de Ana. Dispensei, quando vou começar a Arontini, que me ainda para compreender o que está passando. Então, eu pensei, e costa aqui toda para vir a blasfêmia de cara de Jesus. E outro muchacho aí, que está na cruz aí, ora ele acaba de entender, é um homem que está blasfemia. Ela sai da bicele, e não bicele solamente. Aí vai te registrar, que ela repreende. Então, de como sabe que ela repreende em nome de Cristo, passamos aqui, que está passando aqui, não. Esta bicele, nem Deus bota teme, que me ama que tem referência a Deus. Sendo que bota body é mesmo sentença de condenação, e nós justamente passamos, nós estamos recebendo o que nós estamos merecendo, e aí é para nós hechos, que me ama que reconhece sua culpabilidade, que tem motivo para Kiko estar na cruz e colocar. Está tem todo motivo para estar na cruz e colocar. Já? Então, o que está passando? Ambos aqui estão reconhecer Cristo. Então, você me disse que repreender o inimigo e é um também na cruz, ele repreender em Cristo. Mas, ele avisa Jesus, corda de mim, agora vou chegar tempo reino. Que me diz, é ambos aqui, no momento e e contrário no outro, que ela barra fora de cruz e não significa que ela salva acaba. Passou mais Jesus a dizer-lhe, dado momento, a ver logo da cerca me dê paraíso. Um terceiro ponto. Ora que ela barra e está botar willing para, em verdade, ela repente cambia de vida bio que está botar vive. Anto bem sigue e passo nan de Jesus. Anto ta pesei. Jesus e ore ta bisele que palavra na assina bonita de verdade ave lo bota cerca a mi tem paraíso. E ombra aqui ora que Jesus a bisele sini nós tivo comprende algo. Ora que Jesus a bisele sa aqui ave essa aqui significa que o ombra aqui ta vai salvar.
Però se mi se la bafori e cruce e chieda una cara di terra, le ta tingu cana e messo un cammina con ami a bota cana awe di salvation. Che mendi non sta salva, però non sta canando de cammina di virtù. Non sta canando de passo nan di Gesù. Non sta assi lo qual que Gesù abisa nos. E sei, ambra aki tamme me se la assi. Andate saki. Dios, por medio de Jesús, admira, tiene su corazón. Me tocó ahora a David, un varón conforme Dios su corazón, va cuando cosa David también hace, pero al final es por donde saca Dios. Pasamos al Señor, conocernos corazón. Entonces, a ver, opi de no está use cosas, a Dios no sabe mi corazón, a mí se me te avisa, está verdad. Pasamos a él avisa, bon clar, con corazón de él, de Jeremías 17. Le sé bon, versículo 9 adelante. Te aviso, bon con corazón, dígale. Al menos conozco entregar el corazón aquí, de piedra, a Jesús. No solo no veas y cosa más mío. Entonces, aquí te tengo soso de hambre aquí. Que me han dicho, le tengo carne camina, le tengo beiba palabra, le tengo canta alabanza, le tengo adoración tu sábado, etcétera, etcétera, etcétera. Para adorar su tato que tiene cielo, que mentura lo cual no está así. Ave, hombre, que también me será así. Se la baja, señora, vaya fuerte y cruce, butele na tierra. Pero, como dentro, pensé, no tengo que comprender cosas aquí, bon, pues somos, si no estoy comprendiendo, no se quedó vivir, que me es un problema. O aquí te pasa, hombre, que la comprende. Manera hecha en la miseria, con salvación está para medio de Jesús. Esta es una manera hecha santa de una iglesia. Hechos están 4. Hechos están 4. En el versículo 10:2. Hechos están 4. Versículo 10:2. Voy a leer esa conmigo. Y no tiene salvación. Aquí nada trove. Pedro con Juan de delante del concilio, no está llevando palabras de él, no. Él no mira a Pedro, no dice, dos, no me acepta con Cristo. De cómo pasó, no mira imitador de Jesús, no mira imitador de poder de evangelio con salvación. Ante ahora, no está pisa. Y no tiene salvación de ningún otro. Pasó, no tiene voz de cielo. Ningún otro nombre que aguardo nada gente, para medio de cual nos mester guardo salvar. ¿Va a comprender? Ando, me está diciendo esa 10:3, ¿va a comprender que me acaba de explicar ahora? Ahora, no a mirar la confianza de Pedro y Juan, y a comprender que no estaba todo hombre estudiar. Educar, ni si a manera Sanhedrin, manera sumo sacerdote, manera escriba, manera fariseo, nan a queda extraña, a otende, y a reconocer con tanta gente que estaba cana con Jesús. Man, y nan nos visita, a mi cubo me está canando con Jesús. Ando, vos estabas reparado con gente, está reconocernos. Es un ángulo que no te gusta, es un ángulo que odia, es un ángulo que envidia, es un ángulo que está con rabia, rencoroso, y a luz, no te reconoce, pero no abre la boca. ¿Pues sabes cómo? Pasó manalo, te tengan para ir a visitar Dinan, que un brother, un puño de Dios, tremendo, tremendo. Ofrece esto, no. Pero nadie no reconoce a vos como la cana con Dios. Ando bien aventurado a mí, a vos, si te comprende a vos, simplemente con lo cual Dios te avisa no está. No está bien aventurado, pasó más no se quiere y no está mirando. Pasó más si vos tengo para ir para vista. Ando Kiko. Cierto, él no te avisaba, no estaba rumando, estaba así, cubo, dembo dirección, contribo, pero tu cuore limpio y bailaga entre el Evangelio. Pero a ver, ahora que me está convencido,
quel evangelio da poder di salvación y mi ta testigo di che mi ta bipande mi ta reconoce esa aquí ya mi ta pasa dentro día de nuevo tapi se mi ta quinara anto esa aquí ta lo cual ku el hombre que también ha bien reconocido en Cristo Jesús. Romano 6, ¿no? Versículo 3, 23, también se nos va a sobra el pago de picada muerto, mas el don de gracia de Dios, la vida eterna en Cristo Jesús, no Señor. Vamos a mirar ahora para Kiko de oración de Jesús, esta bisabu, que te saque la vida eterna. Conocer Dios, el único Dios verdadero, y su Hijo Cristo Jesús, quien de Él amanda. Pablo la reconoce aquí en Romano. El don de gracia de Dios, la vida eterna de Cristo Jesús, no Señor. Entonces, sí, Cristo Jesús es nuestro misterio. Va como né? Tem que ir para um trame, segundo me tem um pouquinho de Colossenses, não? Não me vou acordar, Colossenses, não? Um, segundo me está. Vou estar em Efésios, não? Aqui tudo está, mas não me vou assegurar. Sim, até aqui. Tem Colossenses, não? Um, versículo 27, esta bisa. Na milésa, um rato, for de. 26. Esta é o mistério que estava escondido por de siglo não? E geração não passar, mas que agora a ordem manifestar na sua santo não. Na quem de não, Deus quer assim conhecer qual é a riqueza não de a glória de a mistério aqui tem a pagano não. Puta Cristo de vosso esperança de glória. Cristo Jesus teta nos mistério. Amém, me dou nave biblicamente, papo não quero que amita diz papa cos papapia. Me pô nave da mais de Efésios na pô nave de Filipenses na turma da lesa mesmo cos. Mas como né? Pablo compreende essa que bombom, Pablo tava da ordem dirigir para Jesus de espírito. Anto po pole se fue ora que la guardo benta bau que rayo di luz for di e kabay. Ken ang papi kune? Jesus. Nos akomende? Ke me di as na simple etapa nos komende ave mi roma. Anto tapi se e modelo aki, e acontecimiento aki, e suceso aki na e cruz prome ku morto de Jesus que da corda ami ku abo tu dos tin dos chens. Uno, blasfemar vai perder. Dois, reconhecer Deus, reconhecer seu Eu, Jesus, de quem nos tem redenção e vai salvar. Esta queda na abo, não na ami, ami onde eu posso me passar, do nave mensagem com a iba ami na pia de salvação. Me põe nave mensagem, per esta queda na abo, Kiko. Abota assim com o mensagem aqui. Já? Então, uma hora vamos mirar aqui, não? Jesus tá, é um santo. Jesus está nos redentor. Jesus está nos reina. Então, agora que a Bíblia diz, rei de reina. Eita. Eita é caminho, Juan 10:4. É verdade, Juan 10:4. E é vida, Juan 10:4. Anto ora com Jesus, mestre bisabu ta quem tá? Quem ami abu ta? Pa duda, quem Jesus tá? De onde ela vini? Kiko ela vini assi? Teco ela baina e cruzei e awe, nos po celebrar, pa somba ela resuscita. E di três dias for di morto, ta sinta na mandrechi, di Dio Stato Poderoso, anto kiko ta se ora ki, eta intercede, na nos bienestar cerca etar. Anto único cos que nos aqui tem quase quere pa mede di nos echo nan esa que nan lo ta conoci ora que Jesus bien nos tem guarda wari wak
studia che Gesù sta ben, insomma, Gesù non ha una fece di sminida, e l'unica cosa che non sa, non sta solo di preparare per questo bene, non sta là. Ando te sei l'unica cosa che il Signore che, ando non sta solo di asino sparti. Dove sempre come la Bibbia, simple per bolesa, simple per comprendere, però è profondo. Non sta è altura. Non sta è plenitudine di Cristo Gesù. È anchura. È midi. Dove sei tutto quello che non sta assi, non sta imbastarato, che non sta cominciando con l'assunto di plantazione. La planta del passato, perché quando andava in mente che ora come conosce il calendario di Dio, ma comprende con luna da muove e con una plantazione mi si sta, ando ma capite. E as mas per me come lo vedà, guarda ma sa verona, già, ora a tardi da sera, da llega, notte sta llegando, e luna vota mi rifo, vota bene le Rondò, ma non mi sapevo, e poi che da Rondò per net un giorno. Che mi dice, ma se avrò banda di 6 ore, algo, per me che c'è torto, e l'una da bere Rondò. Anto, per il seguente giorno, nel mese un'ora, e sta cominciando a bailare. Anto, da per sé, non stingo comprendere il tipo di cosa qui, comprendere il calendario di Dio, quando mi sapevo, non sta mai di esito. Allora, mi sa che mi avvera tassi, mi studia, arriva a me stesso, mi comprende il tipo di cosa che mi sa bon, chi con Dio che era mostra nos, chi con la lei, andò a work con Gesù, sabira nos lei, andò se Gesù sta nos lei, ma non si Gesù. Andò mi mira trove nel Salvador, chi con el asi, mei inanan, muriendo, ultimo rosenan, ya, e sta appunto ritata per chi che l'abbandonò, ma mi ritrovo con Gesù, e Gesù sta per promenere tata. Le cose che conosco, promenere con tutte le cose che conosco, passa dentro, dolore, invidia, rabbia, chi, come che acto, vanno cerca di Dio per me. Gesù, nella sua agonia, se non si comprende, è cruce qui. Gesù, nella sua agonia, promette cose che la si, e la paina tata, per chi che vuole abbandonare. Ora che la paia che nana e la pinga è la sua risposta con Awe, mi può pensare, Gesù, Dio, Dio su data, stava da tras di cortina e stava da nubia e. Ya? E nubia su cuna e tras Dio stava da osservare cosa. Ya? Anto, e la è la sua risposta. Na di dos lugar, e ta sali. Bisa nan e ori, e ta bisa tata, che me la cave papi sa che tata, puntre tata sa che, e ta bise tata, por donana, ma somma non sa che andasi, è la vaina umanità. Anda ora un dia umano, un umano di intero pueblo di umanità, un ta pisando, Signor, guardami nel paraíso, rappresentando e multitud di gente nan, così lo vai chiedere e sta chiedendo ave in Cristo Gesù come un Rey Salvador. Ando è altro da rappresentare il gruppo, così non che chiede, sì che chiedasse lo quale con andiamo. Cinque al final, nanda con simplemente blasfemato. Buon Dio, benissimo, ora si comprende, è di tre parti qui. Dice qui, è di quattro parti. Bon? Tranquillo. Non stai nel nome di Cristo Gesù. Amen.